gente, gente linda, gente bela e alguns exóticos presentes. Eu sou o Cacá e este é o canal Quimicando com Cacá, seu canal no YouTube e, é claro, também a nossa página no Facebook, Quimicando com Cacá, trazendo dicas, novidades, curiosidades de química para você. E, é claro, respondendo a sua pergunta. Curta o nosso canal, deixe a sua pergunta, que nós estaremos produzindo os vídeos e respondendo essas perguntas para você. E hoje nós estamos recebendo aqui, deixa eu dar uma olhadinha no canal, a pergunta da Daniela Custódio. Ela está perguntando o seguinte, por que o álcool não congela? Ou seja, por que a vodka não congela, né? A vodka não congela, o uísque não congela e a cerveja, opa, a cerveja congela. Para um pouquinho, não são bebidas alcoólicas? Sim, a grande diferença está no seguinte, a graduação alcoólica dessas bebidas. A cerveja tem um volume de aproximadamente 4,7% de álcool etílico, etanol. E a vodka, whisky, tem um volume de 39%, aproximadamente, 39% em volume de etanol. Etanol, mas espera aí, é o mesmo etanol que abastece os carros? Oh, sim, é o mesmo etanol que abastece os veículos, que tem essa estrutura aqui. CH3, CH2, OH. Este é o etanol. É ele que vai no seu carro e serve de combustível para o seu veículo e também de combustível para muitas pessoas que agora adoram o etanol. Muito bem. Por que que, então, o álcool presente no etanol, o álcool presente nas bebidas alcoólicas, que é o etanol, não congela? Por causa do seu ponto de congelamento, que é muito baixo, algo em torno de 115 a 117 graus abaixo de zero. Ou seja, uma temperatura impossível de se conseguir nos freezers e geladeiras comuns. Dessa forma, nós não conseguimos congelar o álcool em freezers comuns e em geladeiras. No entanto, a gente tem que lembrar o seguinte, o etanol não está puro no uísque, não está puro na cerveja. Dessa forma, a graduação alcoólica vai ser importante para medir esse ponto de congelamento. Por exemplo, a cerveja, se você deixar no congelador, ela acaba congelando, porque a sua maior, a maior participação nesse líquido é justamente da água, né? Ela tem 4,7% em volume de etanol apenas. Isso quer dizer que cada 100 ml de cerveja, 4,7 ml é etanol. Já o uísque, a vodka, tem 39% a 45% de etanol em sua constituição. O que isso quer dizer? Cada 100 ml de vodka, cada 100 ml de uísque, você vai encontrar em média de 39 a 45 ml de etanol. Veja o absinto, que tem quase 70%, 69 a 70% de etanol, álcool quase puro, né? Então, considerando esta graduação alcoólica, pela quantidade grande em relação às outras bebidas, a vodka, o uísque, elas não vão congelar nos freezers e geladeiras comuns. Ok? Respondida a questão? Mande a sua questão também no nosso canal Quimicando com Cacá. Curiosidades para você no nosso canal do YouTube e também na nossa página no Facebook.